Hi, hello students. Good morning, good evening, good afternoon. How are you? Are you guys good? Yes. Oh, today I have a special mission. Yes, let's call Dad. Dad! Come here, father! Dá um pause aí no vídeo da tia Carol e só aperta o play quando o dad chegar, quando o papai estiver aí. O father, ok? Então, gente, quem sabe que dia que é domingo? É dia dessa pessoa aí que tá do lado de vocês. Father's Day! Yes! Vamos dar um abraço agora bem apertado no papai e falar assim: Happy Father's Day! Yes, repeat. Happy Father's Day. Agora dá um abraço bem gostoso. Vamos lá. Happy Father's Day. Excellent. Hoje, gente, a missão é que junto com o papai, tia Carol vai mandar no Clip Escola sugestões de alguns filmes para vocês assistirem com o papai. Nós vamos fazer uma movie session. Uma sessão de filmes, uma sessão de cinema em casa. Então, a gente arrumem bem confortável aonde vocês vão assistir. Faça uma pipoca bem gostosa, um suco, o que vocês gostam de comer com o papai. E a tia Carol vai mandar vários filmes legais como sugestão para vocês assistirem com o papai. Agora, ó, o papai pode sair, que eu vou dar uma ideia legal para vocês. Quando o filme acabar, vocês vão entregar um cartão lindo pro papai. E eu também vou mandar no Clip Escola. Eu não vou falar aqui pro papai não ouvir, que ele tá ligado, não tá, gente? Várias coisas legais que a gente pode falar pro papai. I love you. Happy Father's Day. Yes. Então, ó, chama a mamãe pra ajudar a fazer o cartão, tá bom? Vamos fazer um cartão bem bonito, uma folha bem colorida. O que vocês tiverem em casa, tá, gente? Eu sei que o papai vai, ó, love. Vamos treinar mais uma vez? Happy Father's Day! Yes! I love you, Dad! Very good, students! Depois vocês me contam como que foi o movie session de vocês, a sessão de filmes. Alright? I love you, students! Bye!